A gente está transmitindo para o YouTube também, então estamos ao vivo. A ideia da gente transmitir essa nossa reunião é para que as pessoas possam receber um pouquinho do que a gente vem recebendo praticamente todas as noites, quando a gente faz as nossas rodas de fogueira. E a ideia é que as pessoas possam se conectar a essa frequência, a essa energia, a esse campo que a gente tem a alegria de experimentar todos os dias. Bom, o nosso ponto de reflexão hoje é para a gente falar, para a gente conversar sobre a vida. Para a gente ter um pouquinho de tempo para a gente se desconectar de todas as preocupações que nós carregamos diariamente. Você tirar um tempo para você é necessário. É necessário que a gente pare um pouco, suba num banquinho e observe a nossa vida por uma perspectiva mais amplificada. Por que é necessário isso? Porque vocês já prestaram atenção que quando a gente observa a vida do outro, geralmente a gente consegue dar um conselho válido? Porque é mais fácil. Por que é mais fácil a gente dar um aconselhamento ao próximo? Porque não existe a emoção dentro da situação. E aí você consegue enxergar coisas que geralmente a emoção faz com que a gente não enxergue. Então é importante que a gente tenha essa percepção sobre a nossa vida dessa forma. Ou seja, principalmente nos momentos mais difíceis, nós precisamos parar e olhar para a nossa vida da forma como nós precisamos ver. E é necessário, em alguns momentos, a gente desacelerar, a gente sair de dentro da situação para a gente achar as alternativas. Esse planeta que nós vivemos é o planeta mais hostil de toda a nossa galáxia, de todo o sistema solar, de todo o sistema galáctico. Essa é a mais hostil. Principalmente da nossa galáxia, porque esse é o último planeta que está aprisionado, que está na mão dos nossos irmãozinhos da não-luz. E tudo que existe neste planeta foi criado para maltratar, foi criado para machucar, foi criado para gerar dor e sofrimento. Porque os dominadores da raça humana se alimentam da energia da dor, da energia do sofrimento, da energia das nossas lágrimas. Eles se alimentam. E dessa forma, eles nos usam. Então todo o sistema, esse sistema no qual, se você não tiver dinheiro, você não tem condição de comprar uma roupa quentinha para te aquecer. Se você não tiver recurso financeiro, você não tem condição de comprar um sapato para calçar os seus pés calejados. Você não tem condição de botar um teto sobre a sua cabeça, sobre a cabeça dos seus familiares. Então tudo que foi criado por eles foi criado para nos maltratar, para nos limitar, para nos gerar dor e sofrimento. A falta de alimento, você ter que batalhar para pagar aluguel, você ter que batalhar para comprar o alimento, para dar o alimento aos seus filhos. Vocês já prestaram atenção que a gente passa a vida inteira trabalhando pela sobrevivência, pela alimentação, pelo conforto? E são vários níveis de aprisionamento dentro de tudo isso. O primeiro nível é a necessidade.
Quando você se torna um escravo quase que perfeito, melhora, você sobe um degrau. Você sai desse aprisionamento da necessidade. Aí você entra no aprisionamento do ego, do ter, do ser melhor que o outro. Aí você já começa a se alinhar com a frequência dos dominadores, que são os que estão acima, mandando nos que estão abaixo. A gente começa a se alinhar com essa frequência. E é por isso que só tem sucesso material quem está alinhado com essa frequência. É por isso. E é interessante a gente ver isso tudo, porque esses dias teve um irmão que me mandou uma mensagem. Ele é desperto, tem conhecimento da espiritualidade e tem o desejo de se tornar um vocalista, um guitarrista de uma banda de rock. Aí eu pergunto a vocês, será que ele vai ter sucesso? Porque ele tem conhecimento da espiritualidade, mas a grande questão é que a fumaça tá legal aqui, hein? A grande questão é que ele quer fazer sucesso como um vocalista de uma banda de rock, mas sendo um trabalhador da luz. Só que ele não entende que nessa terra fértil, quem comanda é a não-luz. É a não-luz. Não existe banda de rock da luz se tudo que está ali dentro é trevas. É trevas. E só vai ter sucesso dentro desse mundo tridimensional quem se vender, quem se colocar a serviço da não-luz. É o que acontece com os artistas, com os atores hollywoodianos e outros aí de televisões, porque estão a serviço. E aí acabam ensinando o que é para ser ensinado dentro da matrix controladora. E tudo isso faz parte de um grande plano. Ou seja, todo esse sistema que a gente assiste, que a gente vê, ele foi criado para isso. Ele foi criado para isso. E são vários aprisionamentos dentro dessa grande matrix. Por que eu estou contando isso para vocês? Por que eu estou explicando isso para vocês? Porque é importante a gente entender que a gente só vai se conectar com Deus, com a fonte criadora, se nós não seguirmos o que é ensinado por eles. Eles usam técnicas de ilusionismo. Vocês já viram como é que o ilusionista faz? Se ele está fazendo a mágica com essa mão, ele chama a sua atenção com essa, enquanto você olha, a mágica aconteceu. E você nem percebeu. Foi dessa forma que nos fizeram acreditar na história falsa sobre a vinda de Sananda. Nos fizeram acreditar que a cruz e a simbologia de Sananda na cruz era algo bom. E não é. Não é. A cruz, que muitos carregam como simbologia, ela é um troféu. Ela é um troféu. É como se fosse a forma deles dizerem para os nossos irmãos mais evoluídos que estão assistindo a raça humana, é como se fosse a forma deles dizerem, é isso que nós fazemos com quem tentar pisar aqui. É mais ou menos isso. É um troféu. E aí, como eles chamam os profanos, o significado da palavra profano é aquele que nada sabe. Os profanos, que são os que não conhecem a verdade, eles carregam o amuleto, eles
usam um crucifixo, tatuam na pele aquele crucifixo por conta da falsa ilusão de que estão se conectando com Deus, mas não estão. Estão totalmente conectados com a frequência de quem tirou a vida de Sananda, de quem tentou atrapalhar os planos da fonte criadora. Sananda, Jesus, para quem não sabe, Sananda é o nome cósmico de Jesus. Jesus é um ser de 26ª dimensão e acima, né? Porque desde a última vez que os mentores me transmitiram essa informação, foi há um tempo atrás, só que como o nosso tempo é um tempo diferente do tempo galáctico, pode ser que Sananda já esteja em esferas muito maiores. Porque o que ele fez em Gaia, aqui no nosso planeta, ele faz em muitos lugares. Ele entra em orbes e contribui para o processo de libertação desses orbes. Então o que ele veio fazer aqui, diferente do que as religiões diz que ele veio para pagar pelo meu pecado, pelo seu, é mentira. Isso é bobagem. Sananda não veio pagar pelo pecado de ninguém, porque ninguém tem pecado. Nós estamos num planeta escola. Estamos num planeta escola. O planeta mais hostil de todo o sistema. Aonde a gente sente na pele a dor, o frio, a fome, a insegurança, o medo, o ego, que é o que mais machuca. Se alguém fere o ego, e quanto mais forte o ego é, mais dói. Nós sentimos tudo isso na pele. Agora você imagina para um espírito evoluído, para um ser de dimensões superiores, encarnar em um orbe de 3ª dimensão é muito doloroso, é limitador. Da 7ª dimensão acima, os seres já se comunicam por telepatia, tem a habilidade de levitar. Para quem não sabe o que é levitar, é se deslocar no tempo e espaço e voar, né? Só que é uma outra forma de voo, levitando, planeando. Tem essas habilidades, não precisam de alimento, já se alimentam de energia. Aí um espírito evoluído, um ser evoluído, encarnar num planeta como Gaia, é perturbador. Só que alguns que aqui estão, como Sananda, vieram em missão. Alguns vieram em missão. Sabiam que iam passar fome, passar necessidade, sofrer o amor, a dor do amor, a dor de perder a pessoa amada, as limitações, ter que lidar com a dor do amor, ter que lidar com o ego e ao mesmo tempo ter que lidar com a necessidade da vida terrena, né? Trabalhar, ganhar o sustento para levar a comida para dentro de casa, pagar as contas, então tudo aperta. Alguns vieram para cá a missão. Sabiam que vinham passar por tudo isso e sabiam que vinham pisar no planeta mais hostil. E quando o Sananda veio, Sananda fez um comunicado e uma convocação. E essa convocação, ela ressoou em todas as galáxias. Sananda estava convocando um time de super soldados, super guerreiros, para virem para a missão mais difícil de todas, libertar Gaia. E antes desses guerreiros descerem, foi informado o que seria essa experiência. E só os melhores foram mandados para cá. E esses melhores vieram para libertar,
para ajudar na libertação do planeta e para ajudar na libertação de outros seres que aqui já estavam aprisionados há muito tempo. Só que não é só isso. Gaia também é uma grande lata de lixo. Por ser o planeta mais hostil, toda vez que alguém faz farra e algazarra e faz caquinha em um orbe super evoluído, a melhor forma de castigo é mandar para cá. É mandado para cá. Porque aqui é o mais doloroso. Aí imagina para um ser evoluído que está acostumado a manipular, acostumado a fazer coisas erradas lá na sociedade dele, ele vir para Gaia, aonde ele vai sentir dor, onde ele vai sentir frio, vai sentir fome, vai sentir todas as necessidades. Ou ele aprende com o sofrimento, ou ele aprende com o sofrimento. E vai ficando. Até um dia ele ter a oportunidade do despertar. Quando Sananda veio, Sananda fez a convocação. E vários seres escutaram esse chamado. E esses trabalhadores da luz, esses guerreiros da luz, estão aqui em superfície, caminhando sobre a superfície de Gaia. Muitos deles, nesse momento, estão sentados no pátio de casa, olhando para o céu, sentindo saudade de casa, sentindo saudade do que eles não sabem nem o que é. Muitos não sabem nem do que estão sentindo saudade. Olham para o céu, olham para a lua, olham para as estrelas e choram. Porque sentem doer a vida no planeta. E sentem saudade de onde vieram. Porque vieram de um lugar muito melhor. E outros estão buscando. E outros estão achando que é dentro da religião. Aí passa por uma determinada religião, vê que não é lá. Sai, vai para outra, vê que também não é lá. Aí vai pulando de religião em religião até conseguir encontrar a espiritualidade. Porque a espiritualidade, ela não controla, ela não impõe, ela não diz como tem que ser. A verdadeira espiritualidade, ela ensina que o lugar de conexão não é fora, é dentro. É dentro de cada um. E para você se conectar, não precisa você ir deixar 10 reais no altar de nenhum templo. Não precisa. Você só precisa sentar num gramado, olhar para o sol ou para a lua, fechar os olhos e buscar essa conexão. É dentro de cada um de nós. É dentro. Esse é o lugar de conexão. E quando a gente começa a entender isso, a gente começa a ir na direção certa. Aonde as nossas dores, as nossas feridas são curadas. Porque você começa a estreitar o véu que nos separa da nossa família, a nossa família de alma. A gente começa a se conectar à nossa verdadeira família, à nossa tribo, à nossa raça galáctica. E aí a gente começa a se conectar com as informações que nos dão força, que nos dão garra para vencer as dificuldades. E o que é importante dentro de tudo isso? Quando você entende que você não é esse corpo que você veste, quando você entende que você é um ser imortal, um espírito imortal, e que você já viveu várias experiências como essa, em vários orbes, você começa a perceber que passar a vida trabalhando para conquistar uma casa, por exemplo, é inútil. Passar a vida trabalhando
para ter dinheiro, para construir patrimônio, é inútil. Por quê? Porque para onde nós vamos, quando nós partirmos daqui, quando nós deixarmos esse corpo físico, nada nós vamos levar daqui. Nada. E não tem poder aquisitivo que mude isso. É uma regra, é uma lei planetária. É uma lei planetária. Nada daqui nós vamos levar. E isso começa a nos ensinar coisas importantes, a nos trazer o ensinamento de coisas importantes, do que vale verdadeiramente na vida é o viver, é o sentir, é a alegria, é a felicidade, é a gratidão, é você poder estar em reunião com pessoas que vão fazer você se sentir verdadeiramente feliz. Então, quando chegou a dependência química na minha vida, foi o despertar de uma forma muito intensa. E é aquilo que a gente sabe. As maiores lições, elas não vêm através do amor. As maiores lições, as maiores provações, elas vêm carregadas de dor. E imagina assim, todo mundo que desce para um planeta como Gaia faz um planejamento encarnacional. Planeja a sua descida. E tudo é pensado. Desde a família na qual a gente escolhe descer, desde a cor da pele, condição financeira, habilidades ou pacote de habilidades que nós vamos ter, tudo isso é escolhido. E a gente também escolhe colocar algumas vivências na nossa experiência, no nosso pacote de experiência. E algumas dessas vivências são dolorosas, porque elas são gatilhos para nos despertar. Se tiver confortável a vida da 3D, você não sai dela. Quer ver uma coisa? Se você tiver dinheiro suficiente para não precisar trabalhar, para você ter o alimento, você ter um bom teto, um bom carro, e você não ter necessidades, você não vai despertar nunca para a espiritualidade, porque a fisicalidade está te suprindo. Vocês entenderam? Eu vou chamar a um ponto de reflexão importante. O que foi que ofereceram a Jesus enquanto ele estava em provação no deserto? Ofereceram as riquezas desse mundo. O poder. Por quê? Porque o planeta está na mão deles. E eles podem oferecer tudo isso. Vocês já ouviram esse trecho que diz: é mais fácil um camelo passar no buraco de uma agulha do que um rico herdar o reino dos céus. Por que isso? A representação do poder aquisitivo, ela representa a conexão com a não-luz, a conexão com os dominadores. Isso só vai mudar e só vai virar quando a prosperidade chegar. A prosperidade que vem do alto. A prosperidade que vem de Jesus, de Sananda. Quando este orbe não tiver mais sobre o domínio e o controle deles, aí isso vai mudar.
Nós vamos ter o suficiente para viver bem, sem precisar ninguém morrer de fome, ninguém passar por necessidade. Então, dentro de tudo isso, dessas experiências todas que nós estamos vivendo, nós colocamos os gatilhos para que a gente tivesse a oportunidade de despertar. Só que teve um detalhe. Quando a gente desceu para essa vida, foi dito assim, tem um detalhe. Essa é a última oportunidade que vocês têm para despertarem. Porque se vocês não despertarem, vocês vão ser transferidos para outro orbe, aonde os nossos irmãos da não-luz controlam tudo. E o sistema lá é hostil, igual ao que era antes aqui. Só que num nível muito mais profundo. As coisas aqui em Gaia já estão mudando. O planeta já está muito melhor. E é fácil para a gente ver isso. Se você olhar para trás e lembrar, vocês vão entender tudo isso. Nós vínhamos conversando, fizemos a viagem para buscar o cristal que vai ficar no centro do nosso templo. E eu vinha conversando com o Alex sobre isso. Tocou, a gente botou na rádio, estava tocando uma música dos anos 80. Aí o Alex virou para mim e falou assim, nossa, parece que nos anos 80 era tudo muito melhor do que agora, né? Aí eu disse para ele, depende. Nos anos 80, a única referência de coisa boa é a musicalidade. Porque a música nos anos 80 era o momento e o espaço onde as pessoas tinham para tentar se expressar, para tentar se libertar. Era o único espaço que elas tinham. Então, fora isso, todo o resto era sofrimento, opressão e coisas ruins. Então a gente não pode dizer que os anos 80 era bom. Não era bom. A musicalidade dos anos 80 era, porque era a única forma de expressão que o povo tinha para conseguir tirar aquele peso, para poder gritar sem que ninguém avaliasse, sem que ninguém julgasse. Porque aquela época era muito complicado, tudo isso. Então a gente tem que observar com sabedoria todas essas questões. Antes era mais hostil. O planeta evoluiu para um ponto no qual hoje nós podemos fazer o que a gente faz aqui. Se reunir numa roda de fogueira e conversar sobre espiritualidade. Há um tempo atrás, eu seria visto como um bruxo. A fogueira aí, ó. E eu não estaria nessa cadeira, eu estaria ali. Vamos queimá-lo. E eu já tive ali. Não sou eu. Eu já tive. Eu já tive uma vivência em que eu fui queimado numa fogueira, aqui em Gaia. Então não adianta a gente dizer para o planeta, a gente olhar e dizer que aquela época era tudo bom. Não era bom. A musicalidade era boa. O planeta está evoluindo, as coisas estão mudando. Só que um planeta primário de dualidade, de terceira dimensão, ele é um planeta muito mais hostil. Porque é um planeta que está no começo e aí todo o sistema está sendo implantado nele. Então, quando a gente veio descer para essa nossa experiência, foi dito isso a nós. Foi dito. Ó, você vai, mas você tem que montar um pacote de estratégias para que vocês consigam evoluir e despertar a tempo para fugir do aprisionamento. Gaia, nesse momento de transição, nós estamos no grande ponto que chama-se a separação. O que é joio e o que é trigo.
O que é trigo fica. O que é joio sai. Ok, vamos falar de quem sai. Quando sai para um outro planeta de terceira dimensão como esse, de dualidade como esse, onde o bem e o mal é uma questão de escolha. Você escolhe a cada momento que você quer viver. Quando você sai de uma experiência como essa, muitos perguntam assim, irmão, como é que sai de uma experiência dessa? O único processo de sair é através do desencarne. E a gente está assistindo isso acontecer diariamente. Veio primeiro através do V lá, que eu não vou falar o que é, né? É uma estratégia da não-luz. Só que a luz usa tudo a seu favor. Existe a oportunidade de fazer a limpeza no planeta. Então, muitos dos que estão desencarnando estão já sendo direcionados para um planeta inicial de dualidade de terceira dimensão. Aí eu pergunto para vocês acham que quem é que domina esses planetas? Não luz. Aí tem gente que diz assim, não, mas esse é o único planeta que está... os outros planetas primários não estão sob o controle da não-luz. Deus é tão perfeito que alguém tinha que aplicar o castigo. Alguém tinha que fazer o trabalho sujo. Tem gente que me diz assim, irmão, como é que Deus permite que exista o mal? O mal faz parte do processo de transformação. Faz parte da criação divina. Faz parte. É ruim. Eu tive um choque quando os mentores me mostraram isso. Porque eu não aceitava. Deus é amor, a fonte criadora é amor. É isso mesmo. Deus é amor. Por isso que ele permite a atuação da não-luz. Porque ele deixou encarregado a eles a missão de aprisionar, de gerar dor, de gerar sofrimento. Deixou para eles. Por isso que eles são representados como a escuridão. O que é a escuridão? É a ausência de luz. É a ausência de luz. Apagou a luz, o que sobra? Escuridão. Enquanto você estiver conectado à luz, você não está no escuro. Você não está no controle da não-luz. Se afastar da luz, aí você está vulnerável. Aí você está. Então a fonte criadora, ela permite, dentro desse processo de separação, que quem não viveu as experiências necessárias aqui para se modificar, para se melhorar, para entender que o caminho é o amor, para entender que o caminho é a felicidade. Quando a gente não entende e a gente precisa continuar vivendo sofrimento, a gente é transferido para um outro orbe, para continuar essa experiência, para sofrer até cansar de sofrer. Aí quando cansa de sofrer, aí pede amparo e vem uma equipe para ajudar. Sempre tem uma equipe a postos. Então, para quem vai para um orbe, quem sai de Gaia nesse momento, vai para um orbe e continua lá, sendo o quê? Escravo do sistema, da vida, da necessidade. Então continua sendo lá um escravo. E aí quando a gente veio para cá, foi dito pra gente que essa era a última vida em Gaia. Ou seja, a roda de Sansara acabou. O que é a roda de Sansara? Muitos perguntam. A roda de Sansara é esse processo encarnacional. Quando você morre, encarna. Morre,
reencarna, morre e reencarna. Isso é roda de Sansara. São as seguidas reencarnações dentro do mesmo planeta. Existem regras planetárias que regem tudo isso. E quando nós estamos em um planeta, a nossa frequência energética está ancorada neste planeta. Nem Sananda, nem Jesus pode tirar um dos seus daqui de dentro. Cada um tem que achar o caminho. Cada um tem que encontrar o caminho. E aí dentro disso tudo, imagina só lá em cima a gente planejando a nossa descida, nosso processo encarnacional. E aí chega lá a equipe do alto e diz assim, ó, só que tem um detalhe. Quando você for colocar o teu pacote de habilidades, não esqueça que essa é a última encarnação. Se você não despertar aqui, nessa encarnação, você vai ser transferido para um orbe e continuar aprisionado lá por muito tempo, até você, com a sua própria vontade, despertar, ou o planeta entrar em ascensão, como está acontecendo com Gaia. O planeta entrando em ascensão, nós todos que estamos dentro do planeta ganhamos a possibilidade de libertação. Por isso que muitos guerreiros da luz que estão aqui na superfície nesse momento, encarnaram há muito tempo atrás no planeta, lá desde a época de Sananda. Muitos estão aqui desde a época de Sananda. Muitos desceram junto com Sananda, lá atrás. E estão vivendo várias encarnações dentro do planeta, esperando esse momento que nós estamos agora. Então, tudo que a gente viveu na nossa vida foi uma grande preparação. Nós estávamos sendo preparados para o que nós vamos viver agora. Todas as dores, todos os sofrimentos, eles trouxeram o aprendizado que nós necessitávamos. Então, imagina só, você sabendo que é a última experiência, que daqui você está aprisionado, se você não despertar. Aí você vai e faz como eu fiz. Bota aí qual é a experiência mais punk que existe. Pega ela e coloca na minha vivência. Qual é a experiência mais punk? Dependência química. É mais ou menos ou vai ou racha. Ou vai ou racha. E foi isso que a gente viveu aqui. Foi isso que eu escolhi colocar no meu currículo para que eu despertasse nessa vida. Porque se eu não tivesse passado pela dor que eu passei com a dependência química, eu ainda estaria todo de terno e gravata, atrás do volante de um carrão de luxo, gerenciando várias pessoas. E eu acharia que a minha vida está feliz, está bem, porque teria poder aquisitivo. Para quem não sabe, por muitos anos eu fui um empresário bem-sucedido. E eu conheci tudo que isso traz. Aí vocês imaginam só, né? Você colocar no teu pacote de vivência, de experiências, algo tão radical que não houvesse a possibilidade de você não acordar. Muitos, por isso a minha luta pelos dependentes químicos, são todos galácticos que escolheram o vai ou racha, como eu. E eles colocaram isso porque eles sabiam que alguém que saiu ia poder mostrar o caminho para que os outros saíssem. Por isso a minha luta com os dependentes químicos. Por isso a minha batalha. Eu sei quem são, todos. E aí dentro dessa experiência toda, se resume a nossa vida em uma grande batalha. Porque nós ainda estamos em um planeta de dualidade, onde o bem e o mal estão no mesmo espaço. O que você vai viver é você que escolhe. Só que tem um problema. Tem um problema. Você pode escolher inconsciente. Esse é o grande problema.
Você pode escolher inconsciente. E aí também, quem criou esse sistema todo aqui da 3D, criou formas de te induzir a escolher viver coisas que você não deseja escolher. Aí você vive essas experiências mais dolorosas, achando que você está no caminho certo. É um tremendo engano. Resumindo, tudo o que eu transmiti a noite toda, a vida se resume à alegria. A vida se resume à simplicidade. A vida se resume à humildade. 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 Um ser humilde tem a frequência energética de Sananda. Tem a frequência energética de Jesus, de Mãe Maria. Humildade. Humildade é você enxergar as tentativas de manipulação dos outros, você ri para elas e muitas das vezes você até escolher fazer o que aquele irmão desejou que você fizesse. Mas quando você escolhe, vendo verdadeiramente o que está acontecendo, tudo muda. Porque você está no controle. No controle, no ponto de escolher as suas experiências, as suas vivências. Que isso é o que importa. O corpo humano, isso aqui que a gente consegue pegar fisicamente, é uma nave chamada de Merkaba. Sem essa nave, você não consegue viver aqui essa experiência que nós estamos vivendo neste planeta. O corpo é uma nave. Cuide bem da sua nave. Cuide bem. Só que é uma nave diferente. Ninguém te ensinou a dirigir ela. Ela não veio com um manual de instruções. Você aprende a conduzir ela batendo, caindo, machucando, doendo. Só que essa nave ela tem vários sensores que nos ajudam a navegar. Quando você começa a observar o comportamento da sua nave e você começa a entender como ela funciona, aí fica top demais. Você vive a vida em um estado de plenitude. Imagina um painel de uma nave. Aí chega lá uma mensagenzinha, comunicação vinda do outro lado do véu. É mais ou menos isso. Tem um monte de gente precisando receber comunicação. Só que são pessoas que não dão tempo para calar, para receber. Imagina só que é uma linha de transmissão. Ou você está recebendo ou você está enviando. Aí precisa observar. Precisa observar. E calar para poder receber. Para poder ter acesso às informações. Precisa calar. Se não calar, não consegue ouvir. Não consegue. Tem que tirar um tempo para se conectar com a mata, com a natureza, com o sol. Muito amparo está sendo dado à raça humana. Muito. Muito mesmo. É um grande espetáculo que nós estamos vivendo aqui nesse planeta, nesse momento. Seres de outras raças estão aqui assistindo esse espetáculo. E vários seres estão contribuindo para a nossa ascensão. Então nós estamos sendo cuidados o tempo todo. O tempo todo.
Nós nunca estivemos sozinhos. Nunca tivemos. O que é importante você ver para a vida? O que é importante é você olhar para a vida com alegria, você olhar para a vida com felicidade, com simplicidade, com humildade, com amorosidade. Quando a gente escolhe maltratar alguém, não importa em que nível seja, com as palavras, com atitudes, com atos. E quando eu falo maltratar alguém, eu estou falando da gente olhar para nós mesmos também dessa forma. Porque às vezes a gente escolhe maltratar nós mesmos. É meio louco isso, né? Mas a gente faz isso o tempo todo. Autossabotagem o tempo todo. Autossabotagem. Parece que sabota a vida só para ficar naquela condição de coitadinho. Autossabotagem. Quando é que nós vamos deixar de ser inimigos de nós mesmos? Para melhorar a vida. Para tornar a vida mais bela, mais tranquila, mais amigável. A gente precisa contribuir para que a gente tenha uma vida melhor. A grande chave é a alegria. A grande chave é a felicidade. A grande chave é essa. Bom, queridos, eu acho que eu transmiti muita coisa, né? Muitas informações. As informações foram colocadas para vocês dessa forma mesmo. Eu fui passando de uma experiência e de um quadro para outros, dando uma pincelada suave em vários temas, para que nós possamos ter esse ponto de expansão. Você olhar para essas situações, você fazer uma reflexão, uma autoavaliação e você construir a sua opinião ou o seu ponto de vista sobre tudo isso. Eu falei de gatilhos. Gatilhos que existem dentro da 3D. São gatilhos de aprisionamento, que nos mantém aprisionados por muito tempo. Foi isso que eu mostrei. Então, tentem pegar as informações, organizar e trazer tudo isso para o campo da vida. Não adianta você ficar recebendo um monte de informação e não absorve nada. Não adianta. Eu vejo isso. Tem gente que passa o dia assistindo mensagens canalizadas e vários canais de espiritualidade. Não dá nem tempo para absorver. Ouça uma mensagem, absorva a mensagem, reflita sobre a mensagem que você recebeu. Se for o caso, ponha no papel, observe os pontos primordiais ali, onde você sentiu com a comunicação que aquilo ali ia somar para a tua existência nesse planeta. Usa isso, organiza as ideias. Tem gente que gasta fortuna com cursos para se tornar uma pessoa melhor. Mas não aprende que o importante é calar um pouquinho, parar, desacelerar e se conectar. Se conectar. É só isso. Se não fizer isso, não serve de nada. Não vale de nada todo o esforço. Precisa desacelerar, precisa frear, precisa parar. Olhar, enxergar, identificar e fazer as mudanças. É isso que a gente precisa aprender a fazer. A gente sabia que não ia ser fácil
viver aqui. Olha o que fizeram com Sananda, né? Olha o que fizeram com ele. E o que ele veio fazer aqui foi mostrar pra gente que mesmo dentro de todos os aprisionamentos, de todas as armadilhas, que era possível ser luz, que era possível ser amor. Foi o que ele veio fazer. Que a gente possa pegar todo o conhecimento que foi transmitido hoje, enxergar, absorver e modificar a nossa vida. Porque essa é a última oportunidade. É a última oportunidade para o despertar. E está na hora. Acabou a brincadeira. Acabou a brincadeira. Agora é trabalho pesado, é trabalho duro, é despertar. Despertar. Despertar não é tão fácil quanto parece. Despertar é você aprender a lidar com informações e coisas que em outro momento você não saberia lidar. Porque nós estamos muito próximos de receber várias informações sobre todos os aprisionamentos que existem nesse planeta. Muita coisa vai vir à tona logo, logo. E a gente precisa estar atento e preparados para absorver essas informações. E aí é preciso despertar. Tem que despertar, tem que acordar. Tem que entrar em movimento. Tem que entrar em movimento. É aquilo que eu falo sempre. Tem que ser agora. Não é depois eu faço. É agora. Levante-se e faça o que você precisa fazer para mudar a sua vida. Para mudar o teu ponto de vista. Para mudar a tua opinião. Não há mudança de resultado se não houver mudança de comportamento. Para que haja mudança de resultado, precisa mudar o comportamento. Se eu já fiz desse jeito e deu errado, por que eu vou fazer de novo? Vou fazer diferente agora. E vou observar para ver como é que funciona. A vida é isso. É aprendizado. É igual a nave, né? Não veio com manual de instruções. Não veio. A gente que tem que aprender a navegar com ela. A vida é a mesma coisa. Não tem manual de instruções. A gente precisa aprender como que funciona. Bom, queridos, que essas informações, que esse conhecimento possa trazer para vocês um ponto de vista melhor sobre a vida, sobre o que estamos fazendo aqui, sobre o que viemos fazer aqui nesse planeta. E eu desejo uma ótima expansão de consciência para cada um, para que todos nós possamos ter a oportunidade de enxergar verdadeiramente o que às vezes a gente não quer enxergar. Gratidão a todos. Uma grande alegria para mim estar aqui nesse planeta e poder estar em contato com todos vocês. Eu vejo vocês. Eu vejo você. Eu vejo. Eu sei quem são. Eu sei o que estão fazendo aqui. Eu consigo enxergar até em que etapa de aprisionamento estamos. Gratidão a todos. Gratidão.